E aí, galera, fogo pegar com madeira verde. Aí, olha, foguinho feito. A galera tá por lá, pegando o peixe pra comer assado. Aí, olha, a fogueira tá feita aqui, viu? Aí, olha, tá bonita a fogueirona aí, viu? Pra guardar o peixe, quando nós fazer o assado, nós estamos por cá. Chama que é nós, cuida.